Ô moça, bom dia. Tu pode me dar informação? Tu mora por aqui? Tu sabe dizer como esse gatinho aqui, miau, pode chegar na Jaqueira mais rápido? Rapaz, por aqui. Descendo aqui? É, só desce. Só descer? Obrigado, viu? Bom dia, moça. É pupa! É pupa! É pupa! Preço bom. É pupa! Preço bom. É pupa! É pupa! É pups! Pups! Obrigado, moça. Bom dia, viu? Ontem foi meu aniversário. Nem minha mãe lembrou do meu aniversário, acredita? Sério? Sério. Ninguém mandou uma mensagem nem nada. Eu tô triste aqui só. Por que você não postou? Não, posto não, que eu não gosto não. A senhora não canta não parabéns pra mim, véi? Eu vou puxar aqui as palminhas, a senhora canta. Pode ser? Parabéns pra mim nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Ei, obrigado, fiquei feliz, vamos embora. Só faltou o bolo. Só faltou o bolo, foi não? E eu ganhei um bolo esses dias.